Esse é o canal da Karine Ribeiro. Oi, gente. Ai, tá uma bagunça aqui. Tá até aparecendo no vídeo. Mas enfim, esse vídeo de hoje é pra falar sobre o alimentador da Sassi. E um monte de gente, porque eu tenho tirado foto da Elisa já comendo, eu já comecei a... Eu inclusive fiz um cardápio, que depois mais pra frente eu mostro o cardapinho pra vocês, como é que foi. Que é a introdução de comida diferente no bebê, né? Então, eu fiz um cardapinho e por enquanto eu tô seguindo ele. E a primeira coisa, eu não adicionei... A primeira coisa que eu introduzi na alimentação da Elisa não foi suco. É porque justamente eu li várias coisas sobre suco. Não que eu vou banir suco da vida da menina, claro que não. Inclusive no cardápio tem a semana que eu introduzo o suco, que é na segunda semana. Mas por agora eu tô introduzindo frutas diferentes uma das outras. E como eu tô usando essa fruta? É o seguinte, deixa eu primeiro falar mais ou menos como que funciona e depois eu falo como funciona o alimentador. Eu li muito sobre alimentação de bebê, bastante, ouvi vários pediatras, li sobre aquele, como é que chama? Baby Leading, até tem nesse livro, Baby Leading, que eu acho que é. Acho que é Baby Leading. Enfim, não vou achar agora. Mas eu li até Baby Led, que é esse Baby Leads, Baby Led Winning, que é isso aqui, ó. Enfim, esse Baby Led Winning, isso aqui eu emprestei, é um livro de papinhas que eu emprestei de uma super amiga minha. E, enfim, é ótimo. Li muito sobre aquele Baby Lead, que é o bebê comendo sozinho praticamente a comida. Li bastante sobre isso, até conversei com meu marido sobre o assunto. Dizem que faz muito bem, que é o bebê mesmo introduzindo a comida, no caso conhecendo, pegando a comida e colocando inteira, sem fazer papa, sem amassar, sem nada disso. Assim, achei interessante, vi que dizem que tem várias coisas boas sobre esse método, que é você colocar a comida inteira, no caso macia, né, a fruta, e o bebê comer com a mão sozinho, sem amassar, sem nada. Li que faz muito bem pra musculatura, faz muito bem, parece que o bebê que comanda aquela coisa, parece que não tem, é o que dizem, né, que não tem perigo de engasgo e tal, mas enfim, eu e meu marido decidimos não seguir por isso. A gente tem muito medo de engasgue e realmente a gente não quer, enfim, não quer se arriscar. Tampouco eu decidi pelo suco completo, ou seja, amassar completamente a fruta e dar, sem nenhum, entendeu? Não decidi pelo suco por causa das fibras, porque também li sobre a frutose, o excesso de frutose. Não é legal, é legal que o bebê coma a fruta com a fibra que a fruta tem, justamente para poder balancear a frutose. A fibra está ali para fazer um balanceio da frutose, para que o bebê não ingira tanta frutose sem fibra nenhuma. Então, por isso que eu não vou dar em excesso suco. Na segunda semana de comida dela eu vou dar suco, mas não na quantidade que se dá normalmente. E então, para fazer um balance entre esses dois, que é ela comendo a comida inteira, com o perigo que eu tenho, que eu acho que é possível de engasgue, e o suco, eu resolvi daí usar o alimentador. Esse alimentador é o seguinte, agora eu vou falar um pouquinho do alimentador para vocês. Esse aqui é o Sassi. Antes de escolher o alimentador da marca Sassi, eu fiz uma pesquisa enorme sobre vários alimentadores. Tem três tipos de alimentadores. Um é da Munchkin, que é o mais conhecido. Aí tem esse da Sassi, que é o segundo mais conhecido. E tem um terceiro também, que agora... O terceiro, fiz assim. Tem um terceiro que agora eu não me lembro qual é o nome da marca, mas tem um terceiro. Eu vou ficar entre o Sassi e a Munchkin. Eu vi vários reviews em americanos, ingleses e de tudo que é canto sobre os dois alimentadores, falando dos prós e dos contras dos dois. E eu resolvi daí com isso escolher o da marca Sassi. Qual que é o esquema? O da Munchkin, parece que o da Munchkin ele não sai, ele não é... Você não separa as coisas, ele é junto com a redinha, você abre, ele não separa, igual o da Sassi separa. E o maior lado ruim que as mães estavam dizendo sobre o alimentador da Munchkin
é que é a questão da limpeza. Elas não conseguiam limpar o alimentador da Mântica, justamente porque não saía a redinha. Elas queriam limpar a redinha e disse que era muito ruim de limpar o da Mântica. Então, na área da limpeza, ela disse que isso era pior. Eu agora tô com o nome complaint, mas não é complaint. Reclamação. A reclamação das mães que adquiriam o da Mântica era justamente essa, era muito ruim para fazer a limpeza. Já o da Sassi, justamente elas falaram que o da Sassi era o mais fácil de limpar, porque ele justamente ele abre inteiro, ó. Ele vira quatro partes diferentes. Tá vendo? Outra coisa que a Mântica não tem é isso aqui, que você pode levar para qualquer lugar sem melecar nada. O da Mântica não vem com esse com essa capinha. Então é o seguinte: aqui você põe a fruta, vem uma redinha. Essa redinha eu limpo, não é a coisa mais fácil de limpar do mundo, mas é possível, se limpa. Depois eu fervo todo dia, depois de cada uso eu faço a limpeza e fervo depois. Então assim, é uma redinha, ó. E essa redinha você coloca aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, ela vem assim, tá vendo? Oi, gente, a minha bateria tinha acabado. E é o seguinte, então eu tinha mostrado como é que funcionava. Aí depois coloca essa parte de trás. Lembra que eu tinha colocado esse aqui? E ficava tipo uma chupeta, sabe como? Aí você coloca esse amarelo, não aperta muito, eu geralmente aperto. Você coloca esse amarelo aqui. E se você quiser fechar aqui para levar para algum lugar, enfim. Eu agora vou dar uma bananinha, banana maçã. E ó, eu vou tiro a banana, vou mostrar para vocês mais ou menos como eu faço. Todo dia eu escolho uma frutinha diferente. Justamente eu li sobre isso também, dizem que é interessante já nos primeiros momentos que eu começar a dar comida, já dá uma coisa diferente para cada dia uma coisa diferente, justamente para treinar o paladar dela para que ela seja mais aberta a novos gostos, né? Para que não seja chata com relação à comida. Então você põe a frutinha ali, aí esse negocinho você vira, procura não fechar tanto, porque eu já fechei isso aqui, eu não conseguia tirar de jeito nenhum. Ó, e fecha. Aqui tem duas coisinhas que você aperta para abrir, duas travinhas assim, né? Então você fecha para o bebê não abrir sozinho, ó. Aí fica a frutinha assim, se você quiser levar para algum lugar. Você fecha, óbvio que a banana não dá, né? Porque ela oxida. E agora eu vou mostrar pra vocês como eu faço com ela. Desculpa a bagunça. Como eu faço com ela, ó. Eu dou. Ela ainda, óbvio. Tá meio novinha nessa questão. Olha lá. E ela. É uma frutinha por dia, geralmente é na hora do almoço que eu dou. Aí na semana que vem eu vou adicionar um suco de manhã. E daí na outra semana eu começo a adicionar os legumes, né? A verdurinha e tal. Mas é assim que funciona. Ó, ele pega e tal. Ali na redinha é ótima porque não deixa passar pedaços muito grandes, deixa só passar pedacinho pequenininho. Ó, ela tá. Na verdade é a primeira vez que ela tá comendo banana, então por isso que ela tá estranhando um pouco. É isso, gente. É assim que funciona o da Sassi. Ele abre tudo, é super fácil de lavar depois. Diferente do da Mântica, a Mântica não abre. Dizem que é bem complicado na hora de fazer a limpeza. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do resuminho aí. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.